no relé. Você pode sinalizar, ó, apartamento 101 está com problema. Você não tem conexão nenhuma para o fio. Então é fácil a adaptação. Outra coisa, a gente colocou aqui só para mostrar que funciona. Tá? Novamente. Não precisa de fiação, né? Nada. A única coisa é só a alimentação aí. E tem um alcance de 80 metros. Testado. Então, fica agora a palavra para o nosso amigo Marcos, né? É, então.